Caraca, eu perdi a união. Eu vou pegar do mesmo jeito. Observei a união chegando, mas aí, gurizada, ó, união Itapemirim aí, ó. Eu não observei que o união ia vir ali pra filmar a união. Tava filmando Itapemirim, mas deu aí pra registrar aí o DD da união aí, chegando aí também aí de viagem. Beleza, gurizada? E nesse meu tempo vem aí um Águia Branca New Dia 7 chegando aqui, ó. A gente já vai registrando ele também pra vocês, ó. New Dia 7 é 27.620. E ó, Paradiso 1350 chegando aí, New Dia 7. WWC Viação Vitória. É inscrito novo aí no canal Soares Ones aí, ó. New Dia 7, Paradiso 1350, hein? Pra você aí, ó. Portaria da VAB. Cariacica, Espírito Santo, beleza? Tamo junto, valeu, aquele forte abraço, gurizada. Não se esqueça de se inscrever no canal, comentar, compartilhar e deixar aquele like maroto. Valeu!